Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Thiago Pio e hoje a gente vai dar continuidade sobre a nossa plataforma de SMS. Hoje a gente vai falar sobre blacklist. E o que, que é blacklist? Na verdade, a blacklist ela é uma lista de números que você não quer que envie SMS para ele. Então, se esse número tiver em uma mailing, numa lista de contatos, ou então se você for fazer um disparo simples, ele não vai enviar para esse número e também não vai ser cobrado. Então, basicamente, uma blacklist é uma forma de você garantir que SMS não serão enviados. Para aquele respectivo número. Então, sem mais delongas, vamos lá. Tudo bem, aqui na plataforma de SMS, eu estou aqui na página inicial, a gente vai acessar a blacklist pelo menu lateral. Clicando em Blacklist, você clica em Minha Blacklist, você vai perceber que eu não tenho nenhum número aqui por enquanto. A gente pode atualizar, a gente pode filtrar os números que tiver por aqui e escolher a quantidade de números que a gente quer que apareça na tela. Para a gente adicionar números a essa blacklist, a gente vai em Novo Número Blacklist, esse botão aqui em cima. É, estando aqui, a gente pode fazer dois tipos de importação de arquivo ou manualmente. No formato manual, a gente vai basicamente escolher o status que a gente quer que ele inicia. No caso ativo, quer dizer que ele vai barrar esse número para envios de SMS, etc. E a gente pode colocar o número na mão. Vou colocar um número aleatório aqui e vou salvar. Você vai perceber que ele vai vir para cá. Ele tem um ID, ele tem um número, ele tem um status. Quando que foi criado, quando que foi atualizado. E a gente pode atualizar o status para inativo ou ativo. Ou apagar esse número daqui. Outro formato, voltando no botão aqui, a gente tem o formato de importar um arquivo. Esse arquivo é uma lista que deve conter apenas números. Então, ele vai ser uma lista de números. E esses números devem ser inseridos apenas na primeira coluna. O 5.5 será adicionado automaticamente a todos os números de telefone válidos. Somente números válidos serão importados. As extensões permitidas são CSV. XLS, XLSX e TXT, no caso as três primeiras podem ser exportadas no Excel e o TXT também, só que normalmente é para quem não utiliza o Excel, normalmente faz na mão aquela lista, no bloco de notas, por exemplo. E o padrão de telefone deve ser o E164, que no caso é o padrão que utilizamos com o DDI, o DDD, o 9 e o número. Para subir o arquivo, a gente clica em enviar arquivo e eu montei um arquivo TXT com os números um abaixo do outro. Caso você queira fazer no Excel, como eu já ensinei anteriormente na parte de listas, é só você colocar os números na primeira coluna sem o título do telefone. Finalizada essa lista, eu vou subir ela aqui para a gente. Ele vai confirmar. Vai mostrar o total de números na fila, total de números válidos e se tem algum número inválido. No caso, nessa lista não tem nenhum número inválido, eu vou clicar em salvar. E ele vai adicionar todos esses números na blacklist. Então, esses números não poderão, no caso, a plataforma não permitirá enviar SMS para esses números. Basicamente é isso, bastante simples. Qualquer dúvida, deixe nos comentários ou então entre em contato com a gente. Se inscreva no nosso canal e caso tenha gostado do vídeo, deixe seu like. Até mais!